obscuro. E com cuidado guardou lugar à flor da primavera e a tudo. Manhã de abril e um gesto puro coincidiu com a multidão que tudo esperava e descobriu que a razão de um povo inteiro leva tempo a construir. Ficamos nós só a pensar se o gesto fora bem seguro. Ficamos nós a hesitar por entre as brumas do futuro. A outra ação prudente que ter mudava a solidão da gente que desesperava na calada e fria noite de uma terra inconsolável. Adormeci com a sensação que tínhamos mudado. Na madrugada, a multidão gritava os sonhos mais profundos, mas além disso, um outro breve início deixou palavras de ordem nos muros da cidade, quebrando as leis do medo, foi mostrando os caminhos e a cada um a voz, que a voz de cada era a sua voz, a sua voz.